you say so cute? You say so cute. Tá, não me morde, viu? Ô, Bruno, traz mais aqui. Que isso aqui tá esfomeado, bicho. Gostou? Foi bom? Foi bom? Foi, né? Gostoso, né? Bruno, traz aqui. Vou pegar mais pra vocês. Deixa. Enche a minha mão aí. Dum, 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 dum. Hey guys, I have more. You want more? Here. Come here. Here we go. Tá com fome, bichinho. Hein? Ele não quer.